aconteceu? Qual foi o milagre que aconteceu que a senhora vai contar agora? É um milagre do meu irmão. O que aconteceu com o teu irmão? Ele estava muito deprimido, estava com depressão, estava muito mal mesmo, e me ligou. O patrão dele me ligou para poder ir lá conversar com ele, porque ele estava muito deprimido e estava com medo de fazer uma besteira. O próprio patrão ligou para a senhora pedindo socorro para o seu irmão. E as qual foi a atitude que você tomou? Aí eu fui, lá foi lá no batismo, lá quando eu vim embora, eu passei lá na casa dele, aí cheguei lá e ele estava muito mal, chorando muito, desesperado. Aí eu liguei para o senhor, pedi para o senhor descer lá. O senhor na mesma hora desceu lá e orou por ele, e ele está uma bênção na igreja. O que que aconteceu? Ele foi curado, ele sentiu o quê? Ele foi curado, ele sentiu uma alegria imensa, ele está muito feliz e está ali, ó. Olha lá, bênção. Pai, glória a Deus, aplaude Jesus em nome de Jesus. Glória a Deus, Senhor. Se nesse momento, se alguém estiver assistindo, o que você diria para a pessoa que estiver passando mal? O que você diria para essa pessoa? Que não desiste, luta sempre por uma família sua, pelo filho, pelo irmão, por qualquer pessoa, lute sempre, vai para a igreja mundial avivada e seja uma bênção nas mãos do Senhor. Faz prova do Senhor, que o Senhor vai libertar a sua família. Você que neste momento, que está me ouvindo, a Igreja Mundial Avivada, os pastores, os bispos, vai dar a vida e os obreiros pela sua vida. Vem para a Igreja Mundial Avivada, que Deus vai restaurar a sua vida.